do Ziriguidum. Vamos lá, gente. Sintoniza aí a Ziriguidum. Vamos ouvir a Ziriguidum. Sucesso absoluto a Ziriguidum. Queria chamar a galera para participar do nosso próximo evento, que vai ser no mês de setembro. Está um pouco longe, mas o tempo voa, gente. Vai ter lá o Reinaldo e o Marcelo Negrão. Tá? É um domingo, começa 14h. R$10 baratinho, baratinho. É só chegar que a porta está aberta. Todo mundo vai ser muito bem recebido. Valeu, é isso aí, tamo junto. Deixa eu chamar o pessoal da família, que veio assim, fala, tchau, todo mundo me chama pessoal da casa. Meu amigo Monsueto Júnior, por favor. Aí, meu pai. Meu pai, é só recinto. Uma boa tarde pra você, além de ser um grande dançarino. Um grande ator. Ele é muito grande, né? Ele é muito grande, não cabe. A câmera só consegue filmar os pedaços. É de 3x4, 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 até juntar a imagem inteira. Demore não. É isso aí. Porém, eu tô sabendo que você tá fazendo um trabalho agora de resgate. Aí, né? Em memória, né? Do grande papai, né? Desse grande ator, grande artista, que todo mundo conhece. E conta pra gente o que já tá rolando aí. É, tá rolando muita coisa, né? As pessoas já estão vendo por enquanto, mas tá rolando muita coisa. Vai ser bom, vai ser legal, vai ser um show bem contagiante. Talvez tenha algumas participações de alguns artistas aí famosos aí, que tipo eu, sei lá, seria. Porque tem até um Corito que faz Monsueto e Soares, eu queria também ter essa oportunidade de fazer com ela esse dia, né? Eu consegui, mas tem esse projeto também. A primeira é uma boa tarde para todos que estão me ouvindo aí, desculpa aí. Estamos aí, esse aí é o Monsueto, o seu filho, vocês vão ver. Mas tá no projeto, quando a gente está saindo devagarinho, vai sair para vocês. Eu estou sabendo que você já está montando uma banda particular, aí você está fazendo o seu trabalho diferente dele, fazendo um trabalho mais com MPB, mais de música, mesmo com axé, essas coisas, está trazendo. É aquela galera dos baianos que estão treinando aí, não é mesmo? Chama ele, né? É de Salvador. Alô, Salvador! Chega aqui, vem cá. Chega aí para dar um alô, chega aí, rapaziada, chega aí. Bom, essa rapaziada aqui é de Salvador, para engolir o nosso Chacabum aqui. A gente está aqui com o livro da outra. Esse aqui é o produtor musical. Vamos nessa. Tá com vergonha, mas tá com vergonha. Depois de meia-noite sabe como é que é. Vem cá. Aí, só sabe rir. Tá bom. Chega aí você também. Esse aqui é outro bateria. Rir também, vai. Valeu, alô, galera. Boa. Então, essa rapaziada aí tá aí pra gente aí. Vem cá, essa galera vê assim, é só baiano, não tem nome não, baiano não tem nome não. Vem cá, é apelido, só por apelido? Qual o nome do outro? Como é que eu vou chamar isso aqui? Jovem, branco, chegarão, vai, vai. Ivo. Ivo, você faz o que, toca o que, você vai. O cara tá falando que trouxe filé, não, cadê o filé? Tem que botar lá pra saca. Minha padaria de nunca viu. Comendo um sopa de ervilha aqui. Mas dá um corte. Ah, beleza, beleza então. Rapaziada, valeu, muito obrigado pra vocês aí, presença. Rafael, agora ele agora lembrou o nome dele, Rafael. Mas ah, vou te dizer, cara, vem da Bahia, nem a baiana. Você vê que o baiano é lento mesmo, esqueci pra falar pra ele. Tá certo. O baiano, né? Valeu, rapaziada.